Oi gente, tudo bem? Meu nome é Marcos Diniz, com o IZ no final. Esse já viram o título do vídeo, já vamos direto. Existem poucos trabalhos com a cenografia que são muito mais relacionados à experiência que a cenografia pode trazer do que realmente contar uma história em si. E quando contar uma história, nesse âmbito que eu estou falando, é muito mais relacionado à cenografia para teatro, cinema, série ou qualquer coisa do tipo. O que vira e mexe acaba viralizando pelas redes aí é exatamente por esse motivo de colocar uma experiência totalmente diferente e a forma que isso é contado é a moda. E muito mais que a moda é o desfile de moda. Eu não tinha, acho que, falado nenhuma vez sobre desfiles de moda aqui no canal, mas eu acho que é um nicho interessante, mas é um vídeo um pouco mais curto que o normal, né? Porque não tem tanta coisa para falar sobre o setor, mas sim explicar o que realmente é a cenografia para esse tipo de trabalho. Pegando o gancho para isso, foi porque recentemente viralizou o desfile da Maison Margiela Alta Costura 2024, que é um desfile de uma marca que ocorreu dentro do desfile de moda de alta costura de Paris, agora no comecinho do ano. Tinha participação inclusive da Gwendoline Christie, que foi a que viralizou, né, desse desfile, onde o roteiro e a cenografia foi criado, e o ambiente onde ela acontece, né, foi criado exatamente para contar uma história específica que o desfile queria propor, né? O desfile queria propor tanto como cenário, como quanto em suas roupas e o material que eles estavam utilizando ali na produção. E a proposta era meio trabalhar o voyeurismo, a vida noturna e o estranho, meio que no submundo da Paris dos anos 20. Que isso daí ficava mais claro pelas maquiagens que foram utilizadas. O desfile aconteceu no subsolo de um teatro. Pelo menos é o que parece ser um teatro, o exterior dele. Eu não tenho certeza de dizer qual teatro que era onde esse desfile aconteceu, mas eu vi que todos os desfiles dessa estação, né, foram feitos em lugares que parecem teatro ou que eram teatros, mas todas as notícias que eu lia ou reportagens sobre falar tinham muito mais adjetivos falando sobre o desfile e o que estava aparecendo do que realmente falar sobre o lugar, onde foi feito e o que estava acontecendo. Mas o nome do lugar mesmo acabaram esquecendo no churrasco. E existem dois tipos assim bem comuns de desfile, né, que eu posso separar eles como os maiores, né, que são os desfiles de moda convencional, que normalmente eles são pautados em negócios, né, são desfiles de produtos que vão ser vendidos de alguma certa forma com o cliente final do produto, né, de apresentação de algum tipo de produto, e os desfiles que são criados para vender algum tipo de tendência. E é nesse segundo que normalmente nós temos a possibilidade de trabalhar com um pouco mais de criatividade, mais liberdade, não só na cenografia, mas em tudo que está sendo mostrado ali para as pessoas que estão assistindo o desfile. Pois normalmente nesse tipo de desfile de tendência não estão tentando, na verdade, necessariamente vender um produto final. Eles estão tentando mais mostrar dentro daquela casa, né, da marca que está usando, quais são as tendências que eles estão para aquela estação ou para aquele desfile específico de tipos de tecido, combinações, texturas, volumes, materiais novos, algum tipo de tecnologia que eles estão criando. Então, não necessariamente a gente precisa ter um material que vai ser usado no final por alguém na rua, né? Por mais que às vezes tenha artistas aí que escolhem pegar essas roupas para fazer algum tipo de desfile ou em alguma premiação, exatamente porque são produtos que chamam muita atenção. Quando você não tem um produto final, assim, formulado, como por exemplo as lingeries que são vendidas nos desfiles da Victoria's Secret, você consegue ter muito mais liberdade cenograficamente e até do que apresentar, né? Como por exemplo, as roupas não precisam ser necessariamente algo que vai ser vendido, mas como eu tô tentando mostrar, sei lá, a maleabilidade de algum material que eles estão querendo, que eles criaram novo ou tô querendo mostrar, eles conseguem brincar com essa malha, com esse tecido novo ou o que eles querem usar, né? De formas extravagantes para poder mostrar para as pessoas o que que é essa tendência, essas combinações que eles querem. E é nesse caso que a gente pode colocar esse desfile que foi feito no começo do ano pela Maison Margiela. Vai ser difícil de falar esse nome. Um artista também que ficou muito marcado por esse tipo de desfile, porque ele vivia meio que no círculo ali de artistas e tudo mais, era o Alexander McQueen, né, que já é falecido.
Mas claro que ele tinha os desfiles convencionais, onde ele estava mostrando um manequim ou outro dele, mas ele costumava sempre explorar muito esse bizarro dentro da moda para mostrar algum tipo de trabalho, ou isso, né? Alguma combinação de textura, tecidos, coisas que ele queria propor como para que ele poderia trabalhar com as pessoas. E dentro da cenografia, nesse caso, a gente está muito além que só criar um desfile, né? É essencial você tentar criar uma atmosfera para que aquilo seja realmente marcante e mostre para as pessoas não a possibilidade, mas como posso dizer, a possibilidade de uso daquilo, né? Como ele pode ser usado, mas sim como aquilo está muito mais pautado em coisas abstratas, né? Realmente, vale a pena você tentar explorar isso daí cenograficamente com uma experiência e uma atmosfera diferente. Que aí, diferente do teatro, do cinema, da televisão, o desfile de moda, quando ele tenta trabalhar essa atmosfera, tem a possibilidade de não existir a quarta parede, né? Ou a ribalta no teatro, que limita o acesso, né, do que está sendo, o que cai, o que é lá entre o público e o que está sendo utilizado. Ele pode se misturar, e é isso que acontece realmente. Isso que é muito comum nos teatros experimentais, né, onde você tem essa mistura de todos os elementos, onde tudo é cenográfico, né, tudo é objeto dentro daquela apresentação. Claro que nos desfiles de moda aí você tem como colocar, tem como não, né? Você acaba colocando foco nas pessoas que estão desfilando e nos objetos que estão sendo apresentados. E aí nessas a gente sempre pode brincar, né? A gente pode invocar o submundo do. O submundo, né? Nossa, parece que eu tô falando do inferno. Não, o submundo da Paris dos anos 20. Ou trazer uma plataforma de trem, né? Que já aconteceu, se não me engano, da própria Louis Vuitton, né? Que você tem uma locomotiva indo para cima do palco, né, e entrando no palco, e aquilo é usado como cenário para as pessoas saírem da locomotiva e irem desfilando com as bolsas, os sapatos na época. Ou até um lobby de hotel, que também já foi usado pela Louis Vuitton. Ou até desfiles externos, né, coisas mais grandiosas, como alguns que já foram feitos no Château de Chantilly. Ou no Arsenal de Veneza, né? Mas tudo isso, claro, né? Depende muito da intenção do que você está querendo mostrar ali. Mas a gente sabe, né? Que para quem não entende de moda assim como eu, talvez assim como você, talvez você entenda, né? Porque você está vindo nesse vídeo exatamente pelo assunto. Existem coisas que a gente acha bonito, existem coisas que a gente acha estranho, e tem coisas que conseguem ultrapassar tudo isso sendo só bizarro. E isso muito ao nível de só faltar colocar uma melancia na cabeça para querer chamar atenção, sabe? Mas aí quando a gente olha para moda e como contar uma história, principalmente num período muito curto, que normalmente é de 20 a 30 minutos um desfile, dependendo às vezes até menos, e através só de imagens, né? Não tem alguém contando alguma coisa. Pode ter no máximo alguém cantando ou alguma trilha sonora em cima. Então, nesses casos, a criatividade ela não tem limite e muitas vezes não tem mesmo. E aí vale tudo, né? Você colocar qualquer tipo de trabalho e o que que você consegue mostrar para as pessoas que pode acrescentar dentro do seu desfile. E aí é isso, o vídeo de hoje é bem curtinho mesmo, espero que vocês tenham gostado. Por favor, considerem se inscrever aqui no canal, curtir, compartilhar o vídeo. E se vocês têm alguma coisa a acrescentar, coloquem aí embaixo e a gente se vê mais. Até mais. Tchau, tchau.